hoje, dia 5 de junho, acontece aqui na Câmara Municipal de Caruaru, a homenagem ao cantor e compositor Humberto Bonner. Ele é lá da cidade de Bonito, mas vai receber hoje o título de cidadão caruaruense e também a medalha de honra ao mérito. Vários amigos, familiares e autoridades estão presentes aqui na Câmara para fazer essa grande homenagem ao compositor. Dias Malaquias, e do título de cidadão de Caruaru ao senhor José Humberto do Nascimento Santana. A presente solenidade atende propositura do ex-vereador Edjailson da Caru Forró. Informamos a todos os presentes que esta sessão de solene está sendo transmitida pela TV Câmara Caruaru, canal digital 22.2, pelo Facebook e Youtuber do Poder Legislativo de Caruaru. Daremos início à solenidade agradecendo e registrando as presenças. Querido Armando Lima, presidente do Centro de Tradições Culturais de Caruaru, seja bem-vindo. Pai Naécio, representante do Instituto João Matan, seja bem-vindo. Gilvan Neves, cantor e compositor, seja bem-vindo. Nadir Ribeiro, poetisa. Écio Marinho, diretor da TV Caruara. E sintam-se todos aqui, especialmente quem se encontra, as pessoas que se encontram nas nossas galerias e como também aqui ocupando nossas bancadas, com muita felicidade também, agradecendo e registrando a importante presença do decano da casa, o vereador Leonardo Chaves, primeiro secretário aqui do nosso Poder Legislativo. Agradecemos a presença de todos os familiares e amigos de Humberto. Nesse momento, convidamos o vereador Leonardo Chaves, o ex-vereador Jailson da Caru Forró, para conduzirem o nosso homenageado desta noite até a mesa de honra. Neste momento, convidamos o senhor Edinho Moreira, nosso querido Dirimu, para fazer a leitura do Salmo 1. E, na sequência, pedimos que todos continuem em posição de respeito para a execução do hino nacional brasileiro. Feliz aquele que segue o conselho dos ímpios, não imita a conduta dos pecadores, nem se assenta na rota dos zombadores. Ao contrário, sua satisfação está na lei do Senhor, e nessa lei medita dia e noite. É como árvore plantada à beira da água corrente, dá fruto no tempo certo, e suas folhas são nunca murcham. Tudo o que ele faz prospera. O presidente da Câmara Municipal de Caruaru, estado de Pernambuco, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ele promulga o seguinte decreto legislativo. Artigo 1º. Fica concedida a medalha de honra ao mérito, maestro Matias Malaquias, previsto no artigo 2º, a linha I, do decreto legislativo 1137/97, de 15 de abril de 1997, ao ilustre senhor, justíssimo senhor José Humberto do Nascimento Santana, tendo em vista os irrelevantes e inestimáveis serviços prestados
em benefício da cultura e da sociedade caruaruense. Artigo 2º. A presidência dessa Casa Legislativa caberá, em acordo com o homenageado e o autor da propositura, marcar a data, horário e local para entrega da honraria prevista no artigo anterior, em sessão solene e festiva. Artigo 3º. Esse decreto legislativo entra em vigor na data de sua promulgação. Câmara Municipal de Caruaru, Estado de Pernambuco, sexta-feira, 22 de novembro de 2019. Vereador Lula Torres, presidente à época. Vereador Edjailson da Caruaru, da Caruaru Forró, autor da propositura. Decreto Legislativo 1736/2019. Concede título honorífico de cidadão, de cidadania e da outras providências. O presidente da Câmara Municipal de Caruaru, Estado de Pernambuco, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e promulga o seguinte decreto legislativo. Artigo 1º. Fica concedido o título honorífico de cidadão de Caruaru, conforme a resolução 554, de 1º de dezembro de 2010, ao ilustre senhor José Humberto do Nascimento Santana, tendo em vista os relevantes e inestimáveis serviços prestados em prol da sociedade caruaruense. Artigo 2º. A presença dessa Casa Legislativa caberá, em acordo com o homenageado e com o autor da propositura, marcar data, horário e local para a entrega da honraria prevista no artigo anterior, em sessão solene e festiva. Artigo 3º. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua promulgação. Câmara Municipal de Caruaru, Estado de Pernambuco, sexta-feira, 22 de novembro de 2019. Vereador Lula Torres, presidente à época. Vereador Edjailson da Caruaru Forró, autor da propositura. Boa noite, senhor Bruno Labreta, presidente desta Igreja Casa. Boa noite, senhor secretário Leonardo Chaves. Boa noite a todos e a todas que estão aqui presentes nesse momento tão lindo e festivo, onde nós temos a honra de hoje tornar Humberto Boni, um dos melhores compositores de Caruaru, cantor, musicista, cidadão dessa cidade. Hoje ele será consagrado, considerado, na forma da lei, filho de Caruaru. Eu fiz esse requerimento porque sabia do potencial da história de Humberto Boni. O senhor Humberto do Nascimento Santana, conhecido como Humberto Boni, nascido na cidade de Bonito, Pernambuco, em 28 de outubro de 1964. É um dos mais notáveis cantores e compositores da música nordestina. O pernambucano é caruaruense de coração, conhecido pelo seu nome artístico, de Humberto Boni, aonde digo para vocês que Humberto não é meu amigo, Humberto é um irmão. É um irmão que conheci há mais de 40 anos e que juntos estamos nessa estrada musicista há muito tempo. Começou sua carreira musical no início da década de 80. Nessa época, Humberto Boni começou a chamar a atenção de grandes nomes no meio da música. E logo despontou para o sucesso. O cantor já se apresentou diversas vezes no palco principal do maior e melhor São João do mundo, que é o São João de Caruaru. Eu tenho muito orgulho de dizer que Caruaru é a capital mundial do forró. Conhecido como compositor versátil, né, porque além de ser compositor, de ser cantor, ele também é instrumentista, como havia falado agora há pouco. E de muito talento. Boni, como a gente chama assim, né, nosso amigo Rivaldo, a nossa querida Socorro Maciel, meu amigo Mildo, tanta gente que tem aqui, esse grande astro da locução aqui também, da, como é que chama, da parte de entretenimento. Isso, de entretenimento. É o querido e eterno Júlio, o cara que me deu a primeira força aqui em Caruaru, e também tenho certeza, Humberto, que tem música gravada dele. Isso é muito importante, vai estar aqui, né? É, conhecido como cantor versátil, muito talentoso, como eu falei, né? E temos aqui muita gente boa aqui que gravou música de Humberto Boni. Aí eu vou citar para vocês algumas dessas pessoas: Santana, Ademar Peiro, As Meninas da Bahia, Zé Wilson, o Bom Baiano,
Panda Castimó, Maurício Ramalho, Azulinho, que é filho do Azulão. O grande mestre Azulão também gravou música de Humberto Boni. E recentemente a banda Flua do Mandacaru, que foi a grande vencedora com uma das músicas de Humberto Boni. E hoje eu digo que você também é um superstar, porque se não fosse aquela música que foi iluminada naquele momento para que o Flua do Mandacaru, que inclusive também nós demos a honraria, essa casa deu a honraria, que foi uma propositura nossa, eles talvez não tivessem ganhado. Essa é a realidade. E temos também Banda Caro Forró, que gravou música de Humberto Boni, a exemplo do Mundo da Lua, né, que é uma música linda que até hoje faz parte do nosso repertório. Temos aqui também, gente, apresentado na Rede Globo, né, a música, como vocês sabem, do São João de Outrora, também tudo de Humberto Boni. Humberto Boni também tem o seu nome conhecido internacionalmente, que é muito importante saber disso. Está aqui um grande representante da nossa cultura, nosso amigo alemão, que conhece muitos lugares da Europa, porque ele sempre divulga Caruaru, a própria Socorro, com o seu teatro, que vai sempre para lá com seu, com sua tropa, como diz a história. Demonstrando intimidade com a arte, produzindo o primeiro DVD do mestre Azulão. Foi produzido pelo nosso amigo Humberto Boni também, tais como Alcimar Monteiro, também, que já fez parte desse trajeto de Humberto Boni, Pedro Samulinho, o Santana, como falei, o Valdir Santos, Nádia Maia, Gilvan Neves, que é um grande representante da nossa cultura popular, que está ali, que sou fã dele também. Tem músicas maravilhosas que, inclusive, gravei e o nosso amigo Girimum tocou lá na Rádio Liberdade. Temos aqui o Flávio Leandro, Everton Lucena, Cezinha, Nemias, e também o Vanderlei e o Benil, né? O Benil. Aí nós temos aqui também Humberto Boni, tem essa discografia, 5 CDs, na sua discografia tem 5 CDs e 2 DVDs. E nós temos aqui várias músicas aqui que, se eu for falar, vai se perpetuar o dia, porque o Humberto, ele tem um arsenal, um acervo de música incrível. E digo para você, Humberto, você não é meu amigo, você é meu irmão e eu sou seu fã, seu admirador. E nada mais justo do que dizer assim: Humberto, você é um caruaruense. A partir de hoje você pode dizer: eu sou filho de Caruaru, igual a Juscelio Vilela, que é filho de Caruaru, igual a Edjailson, a Leonardo Chaves, a todos que estão aqui, que fazem parte dessa cidade linda e maravilhosa. Eu tenho orgulho de ser caruaruense e tenho orgulho de ser seu amigo, não, seu irmão. E eu quero que Deus abençoe você, sua família que estão aqui. Um beijo no coração, minha esposa, que está ali, a Simone, o Ítalo, que foi meu assessor. Dizer que eu tenho um prazer enorme de estar aqui nessa casa, novamente, fazendo essa entrega dessa comenta para você. E dizer que fiquem com Deus, obrigado e parabéns, Humberto Boni. Parabéns, obrigado, menina. Obrigado. Conheci Boni naquele programa, né, daquela TV,
através da banda. E eu não torci para a banda, eu torci pela música, porque a música era contagiosa. Então, a partir dali, eu já me apaixonei por Boni sem nem conhecê-lo. Entrou, né, no meu coração, principalmente sabendo que ele era daqui da nossa terra, Caruaru. Não sabia que ele era de Bonito, mas sabia que ele morava aqui. Sempre morou bem pertinho da minha família ali, no Mar Petrópolis. Conheci muito tempo Cunhadê, Laranjinha. E a partir dali eu disse, não, aqui em Caruaru tem muitos cantores e compositores bons. E quando eu tive o privilégio de conhecer Humberto Bonner, foi para levar ele para uma TV web que nós tínhamos. E ele passou com a gente ali um ano fazendo seu programa. E além de tê-lo junto comigo, eu tive a oportunidade de conhecer vários artistas daqui, da cidade de Caruaru. E me cresceu mais ainda a curiosidade sobre a cultura da nossa terra e os compositores e os músicos que aqui tem. Nosso amigo Bruguelo ali, e muitos ali Bruguelo, Adjaílson aqui da Tava Forró, Gilvanelis, né? E muitos. E falar de Bonner é um prazer imenso, né? Hoje ele é meu amigo, a família dele pode se considerar minha amiga, e o que precisar estamos aqui. Então a cultura para mim foi fundamental, conhecer esse povo maravilhoso. E hoje a nossa TV, ela traz muita cultura. Já convidei ele para voltar para lá, mas ele tem outros compromissos aí que estão para mim. Mas quero dizer a você, mano, que é uma satisfação enorme. E ter conhecido você, sou apaixonado pelas suas músicas, principalmente a Casinha da Vovó, que faz a gente lembrar muita coisa da avó, né? E outras letras, que eu sei que você tem um carinho enorme e uma dedicação em fazer as letras, que nem a gente já conversou um dia sobre isso. E Deus te abençoe nos teus caminhos, na tua jornada, né? E tamo junto para o que der e vier. Obrigado, obrigado a todos. E para mim é um prazer aqui estar junto com vocês, tudo homenageando esse grande cantor que escolheu Caruaru, pela sorte de Caruaru, porque ele já é filho de Caruaru desde o dia que ele botou os pés aqui. Agora faço o juiz à palavra do colega aí, que registrou com essa entrega aí o registro de Humberto Boni, definitivamente filho de Caruaru. 30 anos de carreiras, muita música gravada por Santana. Inclusive, eu tive o prazer de fazer a primeira live dele aqui em Caruaru. E, para mim, fiz a segunda também, junto e misturado, com um Azulinho, um Azulão, Fora de Ouro e Humberto Bonner. Fiz também a terceira, foi a do Icia, junto com o Humberto Bonner e Benito Petrus, lembrado, ué. E faz tempo que eu conheço ele. Como meu amigo falou aqui, muita letra, muita música bonita. E Caruaru é o berço da cultura. Caruaru é uma riqueza de cultura. Caruaru tem o quê? O Alto do Moura, do Mestre Vitalino. Caruaru tem a Feira de Caruaru. Tem o Morro Bom Jesus. Tem o Humberto Bonner e tem a Azulão. Caruaru, hoje, o São João é sucesso. Mas, amigo, antigamente não era com esse palco, não. Era em cima do caminhão. Que os cantores saíam com sua sanfona numa rural, aperreado, levando poeira na cara. Quando chegava lá para cantar, todo mundo pensava que estava maquiado, mas não era, era poeira. Mas é assim, a vida do artista é difícil. É verdade. Fazer a cultura é muito difícil. Agora é muito bonito o nome cultura, né? Caruaru, sou filho de Caruaru, nasci aqui,
E no dia que eu morrer, se for para nascer de novo, eu quero nascer em Caruaru, a capital do forró. Capital do forró, que foi dita por Jorge Aldinho, que hoje não está no São João de Caruaru, Alcimar Monteiro, mas quem sabe o ano que vem, né? Mas vamos para frente. Humberto Boni, eu quero dizer a você que do fundo do meu coração desejo a você muito sucesso, que a sua carreira ainda tenha muita alegria e que você ainda visite muitos países. Não fique só em Caruaru, porque a cultura do Brasil ela tem que ser mostrada lá fora. Então, para mim é um prazer estar aqui. Espero outra oportunidade para fazer outra homenagem a você, que não fique só nessa. Que Caruaru agora ganha um filho. José Humberto Nascimento Santana. Parabéns para ele. Como esse que a gente vai guardar para a eternidade com o menino assim. Lembro-me muito bem, eu com meus 14 anos, eu chegava aqui em frente dessa casa, o senhor presidente Bruno. Boa noite, senhor presidente Bruno, e também o nobre Léo Machado. Também tive prazer em compor para ele também músicas nas campanhas dele. Então, eu chegava aqui nessa casa, em frente, com meus 13 anos, e quando alguém chegava com seus carros, aí eu me aproximava e dizia: doutor, deixa eu dar uma olhadinha no seu carro. Aí tinha uns até que diziam assim: você pode ficar olhando ele até o ano que vem. Mas não, pode ficar tomando conta do carro aí, eu ganho um trocadozinho para ajudar meus pais, que infelizmente não estão aqui presentes, mas espiritualmente com certeza meu pai, minha mãe, Dona Maria José, e o velho Damião, onde eles estão, com certeza estou muito feliz. E então hoje eu volto a essa casa, eu entro nessa casa para receber essa honraria e essa comenda. Honraria que é o título e essa comenda que é a verdade. Através desse meu amigo, e a propositura foi dele, a de Jailson, foi um vereador muito atuante nessa cidade. Obrigado. Os amigos dele sabem do que estou falando, combatendo, e é uma das pessoas que Caruaru tem muito que agradecer a esse jovem parlamentar que foi vereador, continua sendo vereador. Porque, né, vocês sabem muito também que vocês não param, né? A missão de vocês é árdua e vocês não param, mesmo com mandato ou sem mandato, tentar sempre procurando a servir o povo. Eu quero daqui primeiro agradecer a Deus por esse momento único, a minha família que se faz presente, esposa, filhos, netos, irmãs, cunhados. E vários amigos meus que escolhi praticamente a dele para fazer parte dessa alegria. Socorro Maciel, Giovanelli, meu amigo Armando, né? Papai ali, papai de... papai é a figura, é gente boa demais, né? Que está ali com a filha, com a família dele, Paulo Morato, sua esposa, Dona Daniele, a Orivânia, minha esposa, Silvia, minha irmã, não é? Marluz, também minha irmã, meu cunhado Rui, meu cunhado Zé Preto, meu filho, o Alisson Santana, que está ali, não vinha nem para aqui, porque está muito doente, cometido de, né, uma virose, trabalhando muito, tem calma, porque também vivo com a da música, né? Não só com os artistas, não só com os produtores de cultura, mas sim com toda a sociedade civil, um grande bloco de resistência à nossa cultura. Porque ou a gente toma conta do que é nosso, então, tchau pro ouro. Acabou. O que nós estamos vendo, não é só Caruaru, isso é em todo o Nordeste. O que nós estamos vendo no Nordeste, a respeito da nossa cultura, em relação à nossa cultura, às nossas manifestações culturais,
É uma coisa absurda, uma coisa de louco, tem que alguém gritar. Ter coragem de gritar. E eu acho o seguinte, todo nordestino que se preza, ele tem por obrigação, é por moral, de lutar pela preservação do que é nosso. Nada contra a cultura de outros povos. Nada contra. Mas, por exemplo, você chega no Rio Grande do Sul, primeiro é a cultura deles. Você vai para outro povo, é a primeira cultura deles. Por que, que a gente aqui é diferente? O que nós estamos vendo? Barretos. Sertanejo. E pronto, você está lá tá me ajudando. O carnaval. O carnaval. O carnaval de Salvador. Muito raramente entra alguém fora o estilo dele. Então, nós temos um compromisso ético e moral, um dever cívico com o Nordeste. Vamos parar por aqui. Tá tudo bem, tudo beleza. Se vem a todo mundo para mim. Está nessa festa. Mas vamos confiar. Mas o que está acontecendo está tudo aí mesmo. Vim como convidado, beleza. Tudo bom. Pode vir Gustavo Lima e companhia, tudo bem. Mas o que eu particularmente estou vendo, que estamos sentindo, e já começou via redes sociais, os grandes medalhões já começaram a se manifestar. Tipo, é o Barralho, Flávio José, Santana, o Santana que cantou aqui, já cantou o mesmo que Santana. Alcimar Monteiro, etc. Quer dizer, quando começa a reação desse povo, é uma prova notória que nós estamos fazendo alguma coisa, né, errada. Em termos da nossa cultura. Não faça isso, Serra. Você vai por esse caminho. A batalha é longa, mas você vai chegar lá. Você vai galgando devagarzinho, com honestidade. Graças a Deus, cidadão do bem. Cabe esse verso também. Onde eu vou? São Paulo, Rio, Paulo, por onde eu estou andando, sempre é assim, com alegria e com honradez. Levanto a minha cabeça, tenho minha cabeça erguida, ando em qualquer canto do mundo. Graças a Deus. Mas isso, a força maior, primeiro vem de Deus, depois de vocês, meus amigos, familiares, e muito obrigado. Beleza? Esse pouquinho de paciência que você tiver comigo. Tá bom? Um cheiro, abraço, Deus nos abençoe. Vamos seguir na vida. Homenageado aqui, nosso amigo Humberto Bonner. Humberto, uma satisfação, um prazer estar presente na sua homenagem, né, e também recebê-lo como cidadão caruaruense. Agora você faz parte da família caruaruense. Como foi que você recebeu essa notícia, que você recebeu esse título de cidadão? Isso, para mim, é uma... Estou ainda em estado de graça, né? E êxtase. Quero daqui desejar a todos vocês que fazem a TV Caruara, tudo de bom, muito obrigado pela cobertura, pelo carinho, pelo companheirismo que nós temos, né? E desejar a vocês muito sucesso e estou muito feliz. E por vocês estarem aqui também, nos representando muito bem também, né? É isso aí, Bonner. Parabéns para você, sucesso, né? Mais, mais, mais. E a sua jornada aí que Deus está preparando. Obrigado. E vai dar tudo certo, Deus quiser. Obrigado e desejo a vocês que fazem a TV Caruara, é uma TV que é a mais nova da cidade, eu acho, do Nordeste, mas que vem aí muito forte, está vindo com um trabalho de muita responsabilidade, em termos de cultura, muito conteúdo cultural, isso é muito bom para Caruaru, muito bom para a nossa região, para o Nordeste. Tá de parabéns, TV Caruara. Aqui do meu lado está o nosso amigo Edinho, o eterno Jirimão, da cidade de Caruaru. Ele foi um dos convidados para participar aqui dessa grande homenagem de Humberto Bonner, onde ele já gravou música de Humberto Bonner, letras feitas, os dois juntos. Edinho, essa emoção de estar aqui participando dessa homenagem a Humberto Bonner, como é que você recebeu esse convite? Olha, eu particularmente fiquei muito feliz, né? Porque Humberto Bonner representa muito bem Caruaru já,
no decorrer dessa sua história. Grandes nomes da música popular nordestina tiveram a oportunidade de gravar Humberto. Isso é muito bom. Por outro lado, porque Humberto é um, além de ser um artista, um compositor, um músico, ele é um cidadão de muita credibilidade. Carinho, eu tenho muito grande por ele. E, é claro, os 33 anos de Jerimum se confundem com as composições do qual Humberto fez parte dessa história. Acorda Meu Bruguelo, quem não acordou, quem não tem mais de 30 anos, né? Que não ouviu o Jerimum cantando, Acorda Meu Bruguelo, está na hora de ir para a escola, levante e lava o rosto, escova os dentes, você é um menino inteligente, é bom aprender a ler, depois ter o prazer de escutar, né, o que aprendeu. Legal é ser desse jeito, né? Então, Humberto conseguiu retratar, registrar o dia a dia das crianças. Hoje já muitos já são pais, outros até avós, e essa música ficou imortalizada. Acorda Meu Bruguelo, tá na hora. Obrigado, Boni. Parabéns, porque você merece toda essa honraria. E agora a gente pode dizer, você é caruaruense. Parabéns, tudo de bom. Felicidade. Estou aqui com o Adjailson, da Caru Forró, o ex-vereador, né, da gestão passada, mas ele já tinha deixado aqui encaminhado o título de cidadão oferecido a Humberto Boni. Adjailson, foi uma surpresa trazer essa homenagem nesse período de São João? Não, porque não foi surpresa, porque eu conversei com Humberto Boni, que é merecedor desse título, que Humberto Boni já era para ter tido esse título há muito tempo, pelo seu trabalho, pela sua posição diante da cultura, pela sua história. Mas eu conversei com ele, falei com o presidente da casa e disse, olha, essa honraria, ela tem que ser dada no mês de junho, porque junho é onde tem a maior representação, não só em Caruaru, mas no Nordeste brasileiro. E até em São Paulo, né, que em São Paulo também toca muito forró. Mas foi aceito, graças a Deus, a casa aceitou, a nossa Câmara de Vereadores. E eu fiquei muito feliz de saber que Humberto Boni hoje é de fato e de direito cidadão caruaruense. E também ainda foi condecorado com a medalha de honra ao mérito de grande importância, que é a professor Matias. Eu fico feliz de estar aqui dizendo isso, porque Humberto não é um amigo. Humberto é um irmão, onde tive o prazer também de gravar a música de Humberto Boni. E Humberto não precisa nem falar, porque Humberto é conhecido internacionalmente, porque a música que deu o título à Flor do Mandacaru foi de Humberto Boni. Então eu fico feliz por isso. Eu sinto saudade.
Bruguelo, Bruguelo Show. Mais um convidado aqui para participar dessa grande homenagem ao cantor e compositor Humberto Bonner. Bruguelo, merecido essa homenagem ao Humberto. Boa noite, meu amigo. Mais que merecido. Humberto Bonner, cantor e compositor, um dos melhores compositores de Caruaru. Ser humano maravilhoso, você conhece. Nós sabemos disso. Muita gente conhece o Humberto Bonner. Músicas inéditas, maravilhosas. Mas que é merecido. Muito feliz. Ele está de parabéns. E Caruaru está de parabéns. Agora, cidadão de Caruaru. Ele agora nasceu de novo. Ele agora pode comprar fiado na bodega, que é de Caruaru. Ele confiava muito, porque ter nascido em Bonito, ele se achava bonito. Agora ele é caruaruense. É, só foi a cidade bonita mesmo, porque o danado é feio. Mas é um compositor, um cabambão, cabarretado, é um cabarretado. TV Caruara marcando presença aqui. Parabéns para vocês também. Um abraço a todo mundo aí, viu? Show de bola, show de bola. Humberto Bonner. Estou com o Alisson Santana aqui, filho de Humberto Bonner. Meu prestigiar o pai nessa grande homenagem hoje, aqui na Câmara dos Vereadores. Ah, isso é difícil falar do pai, mas ao mesmo tempo é uma gratificação, né? Um prazer, né? Muito grande. Poder falar do meu pai assim é muito, muito gratificante, porque tudo que eu sou, tudo que eu conquistei na minha trilha, né, como músico, eu já estou há 20 anos no mercado aí, fazendo trabalho de músico, então tudo eu devo a ele. Os primeiros acordes de violão foi ele que me ensinou, sempre vi ele compondo em casa, sempre vi ele cantando, saindo para tocar. Já presenciei muitas e muitas experiências dele, né? E através disso acabou me inspirando, né? A querer seguir os passos dele também. Então falar dele é... tipo... ele é complicado. Eu me emociono. Meu pai é meu herói. É o que eu tenho a dizer. E é isso.